Tá ruim, tô ruim. Não tem da mão, não? Fica gostoso. É até pra eu ficar aqui, que eu fico abençoado, que eu não sou bobo nem nada. Ó, primeiro eu quero agradecer a presença de todos. Para mim é muita honra poder estar nesse momento aqui, os 166 anos da vida de Tereza Cristina, uma mulher, num país que teve uma outra grande italiana, Anita Garibaldi, como heroína, mulher que enfrentou e botou para correr muito homem, pela força das ideias, que ela tinha. E eu realmente quero ser sincero, eu estou absolutamente emocionado. Primeiro que a história italiana, Dom Felipe, é a história do povo brasileiro. É a nossa história. Cada um de nós se viu quando o Dani, um maestrinho, parecia um tenor italiano. Mas tudo bem, ele dizia que cansava, mas recuperava o fôlego. Ele parava e continuava. Ia terminar, mas continuava. Com esse charme, ele nos deu um banho de cultura, de civilidade, de amor à pátria italiana, nossa pátria. Então, Damico, você hoje foi um mestre, um professor. Sou muito grato pela aula que você deu. Hoje eu vi um pedacinho da história da minha própria família. Modesto, pequeno, eu lembrei do meu avô, Alessandro Possono Dutti. Quando veio o porão do navio, o Brasil, fugindo da doença. Eu também. Minha avó, já era mais, beleza, né? Já a gente mais fina, veio na segunda classe. Mas só se conheceram no Porto de Santos, São Paulo. Por acaso, o destino levou os dois para a cidade natal, onde eu nasci. E saí de lá com 3 anos, que é Campinas. Meu avô, quando chegou aqui, ia trocar violoncelo na praça. E recolhia com chapéu algumas moedazinhas para sobreviver, para comer. E assim ele conseguiu voltar ao seu armazenzinho. Chamava-se época Armazéns de Secos e Molhados, Armazéns do Lupe, que era esse nome. Ali conheceu essa minha avó, também italiana. Também fugido, mas beleza. Gemma Possono Lupe, o nome dela. E marcaram muito a minha vida esses dois. Porque a minha avó ficou enferma 10 anos. Eu já morava no Rio, eu vim para o Rio de Janeiro com 3 anos de idade, numa Kombi, eu, papai, minha mãe, minhas duas irmãs, em 1959, eu sou de 57, não sei se 60. Sou de 57, eu tinha 3 anos de idade. E papai veio correndo de lá, porque papai gostava muito de cavalo, pô. Jogou demais, perdeu o que devia, o que não devia. E olha, ele que me perdoe, mas é verdade. Saiu correndo. E fomos morar na Praça 11. É minha mãe que está aqui, dona Camila, vendendo roupa. Eu ajudando a minha mãe vendendo roupa na feira e ajudando meu pai na banca de jornal. Começando ajudando ele, entregando para as madames de Copacabana, que na banca do jeito tá bom. Eu não tenho mais hoje, porque ele está feio, velho, gordo, mas quando era garoto também tinha esse ah, eu sempre muito sorridente. Então as madames me adoravam, eu estou com pão, tá bom, serei mais. O papai mandava entregar aquela revista mais cara para a madame em casa. Ela não tinha essa sofisticação de entregar editor. Que editor entregar? Era aluno ali dentro entregado. Se não, perdi, entreguei para o correio. Então assim começou a minha relação. Começou com os avós italianos, com a luta dessa minha avó, que durante 10 anos eu já morava no Rio, para recuperar essa história. E todas as férias de julho da escola e de dezembro eu tinha que visitar a minha avó. Porque ela ficava na cama e ela só conseguia ter ânimo para se levantar para fazer uma macarronada para mim. Então, olha que destino que Deus deu para a gente. Era uma espécie de bálsamo que estava agindo. Ela levantava e fazia uma macarronada. Eu sou apaixonado até hoje, por isso que eu sou curtinho. Adoro macarronada. Aí marcou a vida. Marcou a vida do meu pai. Quando veio para cá, foi ser jornaleiro. Perdi meu pai muito novo. Eu sempre fui muito bom de conta, talvez seja a única coisa que eu seja bom na minha vida. E eu fui trabalhar com o jornaleiro fazendo conta das bancas. Cadê os cofres? Está aí? E já foi. Os cofres é testemunha disso. Esse presidente de Caso Negro, que eu conheci, ele ficou com esse jogador. A italianada resistia. Moleque desse, rapaz. Ele veio para fazer conta na sociedade, na capatazinha. Né? E aumentei o lucro deles em 2 meses em 30%, só porque eu fiz uma melhor distribuição. Eu vi aqui uma revista que calhava numa banca
e voltava na outra. Eu disse, vamos dividir isso aqui. Começaram a vender mais, eu disse, descobri o outro rumo aqui. Foi mais simples do mundo. E comecei a ganhar comissão para fazer a contabilidade. E assim ganhei meu dinheirinho. E olha os italianos de novo na minha vida. Aí perco meu pai, estou na banca e conheço outro italiano, foi o segundo pai da minha vida, que marca a minha vida. Leonel de Muros Lopes. E volta a Desir, Gessita aqui é testemunho, que me coloca. O pai do Estado político, que é o único partido, o único da minha vida, me faz ter sorte. O papai do céu, eu sempre agradeço a ele. Isso aqui é minha avó materna que me ensinou, a mãe da mamãe. Ela dizia assim: quando acorda, diz muito obrigado a Deus. Eu sempre falo. Quando vai dormir, muito obrigado, muito obrigado. Meu avô, para que tanto muito obrigado? Meu filho aprende, tem muita gente pedindo. Quando o papai do céu vê alguém e fala muito obrigado, ele olha com mais atenção. Viva! Eu repito, o povo santo dia. Oi, cara, ele está dando certo. Ele está dando certo. Esse outro italiano apareceu na minha vida. E eu, modestamente, conheci a minha esposa, olha só como é forte. A minha mulher eu conheci dentro da série do PDT. Todo mundo acha que é anjo da minha segunda mulher, porque é muito mais rota, muito mais bonita do que eu. Mas não é a única. Há 27 anos que eu casado. E eu conheci a Ângela dentro da sede do PDT, já militando, fazendo a área de comunicação do partido. Olha como o Brizola marcou a minha vida. Ele é responsável pelo meu casamento, responsável pela minha vida política. E o pouco que eu tenho de bom, eu aprendi com ele. De um dia eu conta própria. Então, é outro italiano que marcou a minha vida. Veio para cá hoje, sabia? Com generosidade, bondade, partidário, vem da Câmara, do Paulo, vou dar um título, não é porque eu valho grande coisa, não é que título não vale, ministro, todo mundo acha bonito. Mas eu não valho nada, o que vale da gente é isso que eu vi aqui, nós somos valores humanos, é isso que a Itália representa para a gente, é o carinho. Depois de tudo isso que eu passei para os italianos, esse ano, fui com a minha esposa, aí Roma, eu adoro, sempre que eu posso por ela uma fugida, eu vou, pode me convidar que eu vou. E eu vou lá, sabe o que acontece com esse ex-jornaleiro? O neto da dona Gema, do senhor Santos, filho do Lupe, o que conviveu com o Brizola, estou lá, na Praça do Vaticano, eu e minha esposa, o Papa, ele me cumprimentou. Olha o orgulho que eu tenho. E do nada, meu Papa cumprimentou esse jornaleiro muquirana ali. Olha o que, que é o destino, o que, que é a vida. Então eu passei a fazer dois muito obrigado de manhã e dois muito obrigado de noite. Ó. De vocês, o que tinha de falar, o Davi fala melhor do que ninguém. Eu estou mais que dizendo, porque eu não sabia, juro, confesso a minha ignorância. Ignorância nunca deve ser negada, porque a gente sempre tem que aprender alguma coisa. Eu não sabia dessa história da Itália com o Petrópolis. Eu já era apaixonado por Petrópolis sem saber. Agora eu estou duplamente apaixonado, porque além de cidadão petropolitano, aqui é uma cidadela italiana. É uma colônia italiana. É lindo isso. Eu queria agradecer a vocês. Vocês hoje fizeram que eu ficasse mais rico. Não da matéria, como dinheiro, isso tudo o tempo leva. Mas rico de gente que a gente sabe que ama fazer o bem, né? Que ama distribuir bondade. A raça italiana é o exemplo para o mundo de um povo alegre, feliz e que distribui felicidade. Muito obrigado a vocês.